Gente, no vídeo de hoje eu quero ensinar para vocês é uma esfoliação que, além de tudo, ela vai ser clareadora, vai ser uma esfoliação clareadora para o rosto de vocês, e vocês não vão usar nada mais, nada menos do que açafrão e bicarbonato de sódio, tá? Fica aí no vídeo que vocês vão gostar, eu tenho certeza. E vocês vão fazer e depois vocês vão vir aqui me dizer se deu ou se não deu resultado. Então, gente, vamos lá. Primeiro se inscreve aqui, curte o vídeo para compartilhar, para ajudar o canal a crescer. Gente, o seguinte, para quem não conhece, o açafrão, ele tem ação anti-inflamatória, né? O bicarbonato, ele tem, ele é um sal, né? Abrasivo. O que que vem ser abrasivo? Ele limpa, ele desgasta, né? Ele limpa pelo desgaste outros materiais. Então, vai ser uma, eu não vou dizer máscara, porque ele vai, não vai, eu não usei, eu não fiz como máscara, até porque eu não usei mel, eu não usei nada para ele ficar assim na pele, ele vai secar. Eu usei simplesmente o bicarbonato, açafrão e água, tá? Vocês vão misturar, gente, uma porção, né? Aí vocês vão fazer a medida de vocês. Uma porção de bicarbonato para uma porção de açafrão. Gente, eu fiz e já tenho num potinho pronto, tá? Ó. Já tá. Não dá para ver, né? Mas aqui dá. Né? Eu não. Ele fica, né, amarelinho por causa do açafrão. Aí, gente, é o seguinte, o que que vocês vão fazer? Eu vou pôr um pouquinho aqui na tampa. Vou usar esse daqui. Aí, deixei água aqui, né, para poder usar. Água. Molhei meu dedo na água. Passei na mistura de açafrão com bicarbonato. Foi pouca água. Coloca mais. Gente, o rosto vai ficar amarelo, tá? Por causa do açafrão. É normal. Aí vocês vão passar. E movimentos circulares em todo. Em todo o rosto, tá, gente? Aí é o seguinte, vocês deixam agir por 10 minutos. Eu vejo aí, gente, usando o bicarbonato para dormir. Gente, o bicarbonato, ele é uma substância cáustica, né? Ele é uma substância corrosiva. Deixa eu explicar para vocês o seguinte. Porque do açafrão, além do açafrão ajudar a clarear, o açafrão tem ação anti-inflamatória. Então, o que que o açafrão vai fazer aqui na minha pele? Além de ajudar a clarear, o bicarbonato, ele tem essa ação abrasiva, ou seja, causa um desgaste, o que também vai clarear a pele. Só que pode causar inflamação. E quem que vai agir nesse momento para evitar a inflamação? O açafrão. Vocês estão entendendo? Além do açafrão ajudar a clarear, ele vai ajudar a não inflamar. Então é por isso que eu não recomendo vocês dormirem, pelo fato de ser uma substância. É não o açafrão. Se vocês quiserem fazer máscara de açafrão, para clarear o rosto, vocês podem fazer só de açafrão.
açafrão e mel, tá? Aí vocês vão fazer uma máscara. Isso daqui eu não chamo de máscara porque eu tô usando com água, só que vira uma máscara, né? Pelo menos em cor, vira uma máscara no seu rosto. Mas para mim isso é uma esfoliação, porque seca. Tá? É, aí passa, de uns 10 minutos, enxágua. Tá, gente? Se o rosto ficar um pouco amarelinho, vocês passam um algodão molhado de leite que e volta ao normal. É, quantas vezes por semana, gente? Uma, tá? Porque como o bicarbonato ele é uma substância muito abrasiva, depois que você fez isso, gente, lava o seu rosto, passa seu creme hidratante de costume ou passa seu filtro solar, né? E em 4 semanas, né? 4 aplicações. Você já. Na primeira, é claro que vocês vão perceber o rosto de vocês mais limpo. Também, gente, dá uma fechadinha nos poros, tá? Vocês vão perceber o rosto de vocês mais limpo. Os poros mais fechados, tá? E um clareamento. Depois das 4 passadas. Nossa, gente, incrível. Incrível. É, essa misturinha, foi eu que fiz, né? Eu deixei ela pronta no banheiro pra ficar mais fácil. Então vocês podem, pegar um potinho velho também e fazer isso. Deixa a misturinha pronta lá no banheiro e passa no rosto de vocês. Ou em outras partes, tá, gente? Mas eu recomendo mais no rosto. Mas se vocês precisarem fazer alguma outra esfoliação, em alguma outra parte do corpo, vocês podem fazer com isso também. Só que eu vou dar uma dica para vocês: partes íntimas, evita. Por quê? Porque geralmente as partes íntimas elas são muito escurecidas, são um pouco maltratadas pelo fato de o seguinte: tem pouca hidratação, essas coisas. Então, talvez vai dar um efeito de, em vez de te ajudar a clarear, vai manter ou vai escurecer, tá? Por quê? Porque tem pouca hidratação ali. E aí você tá retirando mais hidratação ainda. Então, ali nas partes íntimas, assim, eu não recomendo. Partes íntimas que eu falo, virilha, abaixo da virilha. Quem quer fazer, faz, mas é por sua conta e risco, né? Mas é isso aí, galera. Essa foi a dica de hoje. Eu vou deixar meus 10 minutos aqui e vou lavar. Eu não vou mostrar pra vocês porque não tem necessidade, porque minha câmera lente não tá muito boa, a iluminação não tá muito boa. Não é uma coisa que fala, nossa, igual eu vejo esses vídeos aí na internet. As pessoas fazem, aí passam quilos e quilos de maquiagem depois que fez e vem mostrar o. Gente, né? Ninguém quer ver a maquiagem, a gente quer ver o rosto limpo. É, a maquiagem. Então, né? Tô sendo sincero, não vai dar para vocês verem resultado nenhum, até porque eu tô sem iluminação. E foi um vídeo para explicar mesmo como que eu faço. Passei 10 minutos, enxaguei, passei o filtro solar ou uma massa, um creme hidratante ali no rosto. Tá bom, galera? Agradeço, eu peço que vocês se inscrevam no canal para me ajudar. E é isso aí, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.